Olá, eu e Paulo Vinícius Coelho estamos ansiosos para acompanhar mais um jogo com vocês. Eu posso ver muitas caras preocupadas ali na arquibancada, viu, PVC? E não é para menos, Prieto. Os visitantes têm um grande time, com jogadores que não sentem a pressão de jogar fora de casa. Só não vencem hoje se algum imprevisto acontecer. Esse tem tudo para ser um grande jogo, PVC. Ninguém vai estar satisfeito com o empate. Não, Prieto. São dois times muito combativos, mas com qualidade no meio campo. Podemos ver muitos gols por aqui. O jogo, a torcida se agita na arquibancada. Eles voltam a campo para mais um jogo, PVC. A temporada vai avançando. Assim o clima em campo pode esquentar. Foi uma entrada mais dura. Assim fica difícil sair uma boa jogada. Mandou o goleiro se virar por ali. Bola recuperada. Uma defesa dificílima. Mostrou muita elasticidade o goleirão. Olha a bola na área. Os jogadores estão muito tranquilos ali atrás. O ataque não tem vida fácil. Olha! Que linda finta. A bola raspa o travessão e vai para fora. Já tinha gente comemorando. A bola só não entrou porque ele levou azar. A jogada saiu direitinho. Chegou com força demais no lance e cometeu a falta. Cartão amarelo. E olha que ficou de bom tamanho para ele. O jogo começa ali, já temos um gol. Que grande gol, que grande jogo, não dá para saber o que vai acontecer por aqui. Importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. O goleiro faz um jogo fantástico, Prieto. Essa saiu pela lateral. Cruzamento na medida. Fez falta por ali. Não tem do que reclamar.
O árbitro encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. Eles foram muito pressionados, Prieto, mas foram mais eficientes e por isso tem a vitória parcial. Começa o segundo tempo. Espero que todo mundo tenha descansado no intervalo. Opa, falta clara por ali. Boa intervenção da defesa. Bola recuperada no meio. Pode armar a jogada. Se avançar mais, pode sair um cruzamento. Vai ser cobrado outro escanteio. Olha que perigo! Boa ação defensiva. Olha, não tá fácil enfrentar essa defesa hoje. Olha a guerra tática. De cabeça pro gol. Mais um pouco e ele quebrava o placar do estádio. A defesa precisa chegar mais junto ali. Ele teve espaço para o chute e quase marcou. Não afinou e dividiu bem o zagueiro. Que bola redonda. O zagueiro apareceu bem ali para cortar. Continua. Passou por ele. Siena e Juventus, exclusivo pra você. Domingo, 11 da manhã, futebol na Band, muito mais emoção. Campeonato italiano. Acompanhamos um belo jogo até aqui. Grande interceptação por ali. Beleza de lançamento. Boa bola. Eles podem começar uma boa jogada com este lateral. Dominou a bola com categoria. Bola solta. Quem é que chega primeiro? Escanteio na medida. Bola recuperada. Perdeu a chance, que pena. O goleiro dá uma bronca na zaga. Eles deixaram o atacante receber a bola e chutar com muito perigo. Bola perdida, vacilou ali. Olha o contra-ataque saindo. Muito longe. Que chute horroroso. Acho que nem a torcida adversária acreditava que ele pudesse errar. Tentando furar a defesa. Este é o apito final do árbitro.